Como Gustavo quer ser papai? O ator recordista de audiência na TV, teatro e cinema estaria querendo aumentar a família. Em registro publicado em seu Instagram, Paulo e o marido, o dermatologista Thales Bretas, aparecem com um bebê, filho de uma amiga. Na legenda, ele dispara. Podem encomendar um pra gente também? Paulo e Thales estão casados há cerca de 1 ano e meio. Boa sorte ao casal! Nosso Drops fica por aqui. Para saber tudo sobre famosa e cultura pop, acesse já popzone.tv. Beijos e até a próxima!